A Coreia do Norte lançou nesta segunda-feira um míssil balístico intercontinental de longo alcance que tem potencial para atingir o território dos Estados Unidos, o que aumenta o número recorde de testes armamentistas realizados por Pyongyang em 2023. O exército sul-coreano informou que detectou o disparo de um projétil de longo alcance na região de Pyongyang. O míssil voou quase 1.000 quilômetros antes de cair no Mar do Leste, também conhecido como Mar do Japão. O disparo aconteceu logo após o lançamento de um outro projétil de menor alcance no domingo. A Casa Branca afirmou no sábado que qualquer ataque nuclear norte-coreano significaria o fim do regime de Kim Jong-un. Em meio à escalada das tensões, o governo chinês disse nesta segunda-feira que vai fortalecer a cooperação em diversas áreas com a Coreia do Norte após uma visita do vice-ministro norte-coreano das Relações Exteriores a Pequim. Sob diversas sanções, Pyongyang se declarou em 2022 uma potência nuclear irreversível e insistiu em várias ocasiões que nunca vai renunciar ao programa atômico por considerá-lo essencial para sua sobrevivência. A Coreia do Norte lançou em novembro um satélite espião militar que disse usar para obter imagens das principais instalações militares dos Estados Unidos e da Coreia do Sul.